Peixinho. É tão xixinha. Toma. É tão xixinha. E faz a sisuda. Fofinha. Gira. Que estúpida. Rituais. Isso, mentira. Fica. Shhh. Para baixo. Oh.
fica. Já me está a ficar a chatear. Onde é que vais? É transgira. Me deita-se. Oh, tão linda. Oh, isso é tão bonito. Então, Xuxa, fofinha, então, Xuxita, fofinha. Diz-me que quer entrar. Ai, o que? Oh, me abre a janela. É tão festa. Que isso? Ah, lamento. Não abuses, ok? Brudinha.
E me fez o arco. E me faz o arco outra vez.